Pessoal, vou mostrar aqui um contra-ataque, certo? Como você vai na Kimura. Na Kimura agora é fechada normal. Aí os caras defendem, fecham o cotovelo. Você contra-ataque é uma raspagem a carne montada. O cara tá aqui. Pronto. Agora você vai fechar normal. Kimura, pega no punho. Passa a dona, ó. Por trás do tríceps dele. Deixa aqui. Aí joga, né? Só que é um segundo. Peguei aqui. Quando eu subi, o cara viu, peguei aqui, ó, e fechou. Aí eu vou fazer o quê, ó? Trava aqui no cotovelo dele, abre a guarda, porque eu abro a guarda, o guarda fecha com uma guarda aberta, só que com a perna, pressão na perna pra não sair. Aí aqui eu faço o quê, ó? Põe a mão no chão, não jogo pra frente, eu jogo pra lateral pra pegar o braço aqui, ó, porque não tem apoio. Aí se eu jogar do lado, estabiliza na montada. Aqui dois, mais quatro na montada. Mais uma vez. Agora tá aqui. Pula o punho. Defendeu. Segura aí. Mesmo chão. Vou tentar ter essa perna aqui no chão, não tem mais como apoio. Aí eu jogo pra frente. Jogo pro lado. Olha só o braço que eu peguei. Ele não tem apoio. Cheguei aqui. Estabiliza. Aí dois a raspagem. Se conseguir estabilizar a montada também. 4, 6 a 0. Certo? Isso aí, valeu.